Bom dia, pessoal. Estamos aqui no camping de novo. Hoje é um dia especial, é o feriado de Corpus Christi. Tem bastante gente aqui no camping. Deixa eu mostrar aqui. Tá uma turma aqui, tem motorhome, trailer, kombi, barraca. Aí. Tá bastante gente. E nós vamos mostrar um casal que tá aqui. Já estão, acho que 3 dias aqui. E estão com um trailer que eu nunca tinha visto, fabricado aqui em Santa Catarina, em Braço do Norte. Bom, eu vou deixar eles falarem, que é melhor do que eu ficar aqui aparecendo para vocês. Vocês já me viram muito. Bom dia. Deixa eu virar aqui, peraí. Aí, ó. Esses aqui são os proprietários. Ele tá aqui e ela lá. Como é que é o teu nome? Alexandre de Criciúma. Alexandre de Criciúma. E ela? Gabriela. Gabriela. E esse trailer de vocês, que trailer que é? Esse é aqui um... é um T36 da Easy Transport, Lucas. Fabricado ali em Braço do Norte. Easy Transport? Isso, Easy Transport. É uma fábrica nova? É uma fábrica de uns 7 anos, mais ou menos, que eles entraram no mercado e estão fazendo sucesso aí. Estão vendendo bastante. Uhum. Pela qualidade. Eu dei umas piadinhas por cima, assim. E achei muito bonito o tipo dele, a configuração, os acabamentos. Esse aí é o de entrada, né? Esse aí é o menorzinho, é o T36, mas tem vários modelos. Eles fazem motorhome também? Não, é trailer, especializado em trailer. Especializado em trailer. Tem desde esse aí de 360 até o Gooseneck, que é o quinta roda, né? Eles fazem o quinta roda também. Quinta roda, como é que é isso? Quinta roda é aquele maior que acopla direto na caçamba do... da caminhonete. Ah, vai por cima? Exatamente. Ah, né? Entendi. Lá nos Estados Unidos eles chamam de gooseneck, né? O cabeça de ganso. Ah. E é grandão, aquilo lá é grandão, tem até 7, 8 metros. Né? Você já está há muito tempo com esse aí, não? Não, pegamos em agosto. Agosto? Agosto. Estão contentes? É. Sim, contentes. Assim, ó, sempre dá aqueles probleminhas que depois aí a fábrica vai resolvendo, né? Que... Aham. A parte elétrica deu um probleminha, mas eles foram bem solícitos, já arrumaram. Essas coisinhas que todo trailer tem, sim, que ir arrumando, sim, sim, mas sim. O pós-venda deles é bem bom, eles dão bastante atenção, não deixam na mão. Agora... Então eu vi que você chega aqui, já põe um tapetinho, poltrona, peleguinho, pelego. Aqui tem uma cozinha externa. Isso aqui é uma gaveta, né? Ela isso, gavetinha aqui. E vai para lá. Isso aqui o que que é? Esse aqui é para proteger do vento. Cara. Olha uma aí, boquinha, de aço inox, né? É, tudo de aço inox. Tem a tomada. Tem tomadinha no inverter e a da rede. E bem aqui bem isoladinho com... Isso. Com borracha. Cozinha externa. E esse aqui, você leva um outro? Esse é o mascote. O mascote. Esse nosso mascote, meio perigoso. Meio brabo? É meio antissocial. Meio antissocial, é. Janelinha, eu vi que tem bastante janela também. Janelinha importada. Lâmpada, todo. Tudo. Ótimo, todo sai bem fixo dali, não isso. Tem como chover por trás. Não tem. Bem isoladinho. Aí na parte de trás ali tem tulha para guardar os cacarecos. Tem chuveirinho externo. Com água fora. Quente. Tem chuveiro externo pelo lado de lá? Ah, depois eu vou. Vamos andar lá então. Esse chuveiro a gente usa principalmente quando a gente vai à praia, né? Aham. Uhum. E vai aqui. Aqui tem o ar-condicionado. O. Bujão, o gás, bujão normal, P13. Que é ótimo, né? É, ótimo. Esse 13. Uhum. Fica fechadinho aqui. Isso, aí fecha. Aqui tu tava falando desse tal de álcool. É um eixo... aliás, o eixo alemão, não, né? O chassi alemão. Né? Chassi alemão. Diz que faz uma diferença danada também. Na estrada não dá trepidação nenhuma, bastante estabilidade. Easy Transport. Espelhado, eu tava falando para ela, lembra aqueles trailers que a gente vê em filme, bonito, dos né? anos 50? Exatamente. Eles faziam com esse material aí, né? Dá um toque aí. Ah, exterior. Shower. Deixa eu ver. Muito bom. Aqui vocês põem água. Aqui é o
água potável. Água potável. E aqui? Aqui vou ficar te devendo, rapaz, porque eu não... Nunca usou? O trailer não. É novo. E aqui o nosso chuveirinho externo aqui. Aí puxa. Olha que beleza. E coloca aqui. Sabonete já está ali demonstrando que a gente usa bastante. Já, né? Tem o sabonete ali, amigo. E também aí, tem água quente. Aí tem água quente. Olha que legal. Tem aquecedor de passagem, né? Alimentos. E no verão a gente usa bastante fora. Que beleza. E aqui tem uma tulha. Tá o terra ali. E a gente guarda mangueira, sim, os cabos, tapetinho. Dá para carregar bastante coisa. Olha aí. Tá meio sujinho porque a gente tá usando bastante. Tá viajando, né? Estão viajando bastante. Chegando em casa já vamos lavar. Legal. Tá, então deixa eu ver aqui. Portinha normal. Portinha. Maçanetinha. Isso. Aqui tem uma travinha de segurança também. Dá pra ver que é bem isolado. Ah. Ó, grosso. E a primeira coisa que a gente nota quando entra nele é esse biliche aqui, que não é normal um trailer ter. Por que vocês escolheram esse biliche? Posso entrar aqui, com licença? Quando a gente quiser convidar um casal de amigo, ou quando o filho quiser vir com a gente, aí tem o biliche, né? Ali, olha que legal. Ali é uma dinette que vira cama de casal. Uhum. Ela baixa e vira cama. E aqui a cozinha. E quando estamos só nós dois, aí o biliche serve de armário, né? Porque aí a gente joga as roupas ali. Sim, mas sim. Tem bastante espaço para guardar. Armário, até um sofazinho também, acho. Também, dá para sentar também. Também. Se a cama estiver armada, vocês acabam sentando aqui. Isso, é. E tem bastante armário. Olha que tem sala bastante. Que tem aqui. Bastante armário. Muito confortável. Janelinha com veneziana. Uhum. Baita de uma TV. Uma TVzinha 24. Ah, aqui olha aí. Tem o medidor da bateria. Controle do inversor. Os interruptores. Bastante e espaço nesses armários. Espaço armário aqui, grande, fundo. Para guardar prato, panela. Uhum. Tá olhando ali o detalhe da iluminação indireta. A iluminação indireta. A marcenaria deles é bem acabadinha, uhum, bem bonita. Tudo com compensado naval. Muito bonito mesmo. Micro-ondas. Micro-ondas. Encaixadinho, mas ó, não tá encaixado na madeira. Exatamente. Fizeram um negocinho para ele respirar e funcionar direito, né? Aqui embaixo. Tem aqui uma geladeirinha de 120 litros. Bem bom o tamanho. Bastante armário, gaveta, piazinha. Aqui só tem água gelada, que não tem quente. Ar-condicionado. Eu vi que tem bastante janela. Normalmente teria aqui uma só. Eles botaram duas. A gente pediu para botar bastante janela para ficar bem. Ah, tá. Tava te falando nessa história de pedir. Eles são bem personalizados, sim, né? Sim, eles fazem como do jeito todo, que tu do quer. Do jeito que tu quiser. Esse projeto aqui vocês que pediram desse jeito. Exatamente. A gente pesquisou e copiamos de outras marcas aí. Aham. Uhum. Foi vendo aqui e ali e pediu igual. Adaptado para as nossas necessidades, né? Ganchinho. Tá, e daí banheiro vocês têm que fazer na moita, na rua. Não, banheiro. Não, Tem espaço pro banheiro daí. Olha aí que banheirão que tem aqui na frente. Aquecedorzinho de passagem. Chuveirinho a gás. Ali tem um aquecedor. Caso aqui fica fechadinha. Ela abriu para... Fecha sozinha. Abriu para respirar agora, que ela usou agora. E tem o box que é pequenininho, mas atende a necessidade. Banheirinho... De descarga mesmo, um banheiro normal, tem, né? Tem a caixinha de detrito, né? Na caixa de detrito. Isso. Não é o famoso porta-a-porta. Não. Olha aqui. Uma piazinha, um armáriozinho.
E aqui e o box com um box separado, então não precisa. Caso tu pode usar o banheiro aqui e tem alguém no box, não olha nada. Não passa nada de água. Olha que beleza. É como se fosse uma cápsulazinha separada. Um baita de um box, hein? Puxa vida. É, eu que sou meio gordinho, eu entro apertadinho, mas pra ti que é magrinho já ia dar folgado. Folgado, né? Olha aí. Tudo branquinho, bem acabadinho. Bem acabadinho. Tem ali aquela ventilação forçada. Se quiser acertar. Tem a claraboia com o exaustor. Legal. Ar-condicionado. Tá. Isso aí. Tem a máquina lá na frente. Joga pra cá. Gela bem, esquenta bem. Aqui é, imagina, com um espacinho desse, né? É uma casinha. Show de bola. Dá pra brincar. Obrigado por mostrar a casinha de vocês. Imagina. Que o pessoal ali gostou também, com certeza, porque a gente gosta de ver coisa diferente. Isso. E não é todo dia que a gente tem um na nossa casa para poder mostrar. Obrigado pelo carinho, né? Obrigado por terem vindo aqui. E a gente agradece a excelente recepção. E vamos voltar com certeza. Ah, que bom. Nossa, que bom. Uhum. Vão ser sempre aí. Bem-vindos. Tu, a Thaís Isso. E as crianças. Valeu, pessoal, muito obrigado. Pessoal, tem que vir aqui para conhecer o Rafa. O Rafa é uma figura. Pena que ele obrigado, não... Obrigado pelo carinho com as crianças também. Valeu. O Rafinha e a Carolina ficam aqui incomodando eles, mas eles... Mas não é incomodação não, nenhuma. Não. A gente adora. É divertido. Então tá. Valeu, gente. Obrigado por terem assistido e até o próximo vídeo. Tchau.